Gente, estamos aqui no Pontal do Araguaia, né? E como sempre, estou sempre mostrando as coisas que o Delcino faz, né? Que o prefeito aqui faz, o Pontal do Araguaia. Você sabe que ele sempre faz um evento diferente, né? E não é para menos, a fogueira de novo, ele está fazendo aquela outra fogueira de novo, gente. É muito legal. Olha aqui, mais um evento que o Delcino está fazendo, gente. Mostrando para vocês. Olha, ela já tem deve ter mais ou menos uns 15 metros de altura já. Essa vai ser mais alta do que as outras, né? As máquinas estão trabalhando, os rapazes estão aí, ó. Eles estão trabalhando, né, gente? O prefeito Delcino também, ele pega aqui no batente também, gente. Olha lá pra vocês verem. Aí eles estão trabalhando aqui, ó. Olha a altura, certo? E todo mundo é convidado a vir curtir a praia aqui também do Pontal do Araguaia. E também vim aqui também ter o prazer de curtir a queimada da fogueira, certo? Vai ser a festa da fogueira aqui de São João. E os paus estão aqui, ó. Ele tá erguendo a máquina, né, gente? Vou mostrar pra vocês lá. Olha lá, tem gente trabalhando lá em cima, lá no alto, lá, ó. Dá pra ver, gente? Eles estão trabalhando. Olha lá, ó. Olha lá. Eles estão trabalhando, gente. O Delcino, ele fez a diferença no Pontal do Araguaia, gente. Que, olha, a festa do piqui, você vê, foi muito legal. E também não é só a festa do piqui, a pescaria, o lago que ele fez ali também, gente. E as reformas que ele tem feito aqui nos colégios e nas ruas, né, gente? Aqui no Pontal do Araguaia. Aí, gente, todo mundo é convidado a vir curtir aqui, ó, a fogueira aqui no Pontal do Araguaia, gente. E a gente tá mostrando aqui pra vocês aqui. Ela é muito alta. Olha lá. Tem uns trabalhadores lá em cima, tá vendo? Olha lá. Tem que ter coragem, né, gente? Tem que ter coragem. Olha lá. Olha aí. Gente, tem que ter coragem. Vamos rodear aqui. Aqui, ó. É uma área grande. E ele tá soltando também, gente. Tá soltando aqui. Todas as ruas aqui, gente. Olha aí pra vocês verem. Olha lá. Olha os trabalhadores descendo, gente. Olha que legal. Olha lá. Um tá falando que tá com frio na barriga. Olha lá. Gente, é muito legal. Os trabalhadores da prefeitura, gente. Olha lá. Olha que legal, gente. Olha lá. Vamos conversar com eles aqui. Isso aí não é pra qualquer um não, né? Não, porque eu mesmo não tenho essa coragem não, rapaz. Lá em cima dá um frio na barriga, né? Essa é a sensação de voar de balão, não é mais não. Olha que legal, gente. Aí. Bom, irmão. E aí, forte mesmo? Joia. Rapaz, você é corajoso, hein? É muito alto o trem, hein? Olha lá. Rapaz, tem que ter coragem de trabalhar ali, hein? Tem nada melhor do que trabalhar ali. Não é qualquer um não, cara. Tá certo. Olha lá. Gente, muito alto aqui. Aí, eu vou mostrar pra vocês aqui. Ele tá patrolando também as ruas aqui, ó. Tá arrumando aqui, a área aqui, né, gente? E vai ter... Ele tá já fazendo um asfalto também aqui, gente. Estão fazendo um asfalto aqui também. É verdade. Eu vou mostrar pra vocês. Aqui, ó. Ele tá limpando isso aqui, toda a área aqui, ó. Tá vendo? Tá limpando aqui, né? Aí pra vocês aí. Gente, a fogueira é muito alta mesmo. Olha. Compensa você vir com a sua família. Vem com a sua família, vem aqui no Pontal do Araguaia. Nossa, Delcino, você tá de parabéns com a sua administração. Você traz muitas coisas novas aqui pro Pontal. Coisas que aqui nunca teve. E na verdade, nenhuma das 3 cidades nossas aqui, gente, tem o que o Delcino tá fazendo. Aqui. São eventos diferentes, gente. É verdade. E a fogueira não é fogueirinha pequenininha, não. Aqui, agora eu vou aqui mostrar pra vocês aqui, gente. É onde vai correr o asfalto aqui agora. Asfalto novo. Aí, ó, foi patrolado e já vai sair o asfalto aqui, gente. Olha pra vocês aí. Olha aqui. Pra vocês aí. Olha. Olha. Olha lá. Olha lá as ruas. É um outro loteamento, né, gente? Pelo jeito, vamos ver se é um loteamento. Aí. A máquina tá trabalhando, gente. Aí.
Olha lá. Olha o tamanho do pau, gente. Olha aqui isso aí. Olha o tamanho do pau para erguer. Olha a estrutura. Olha lá. Gente, olha. Olha os rolando que tem aqui. Olha. Olha o guincho. Estão parando o serviço agora, estão parando agora, gente. Estão parando, né? Por causa deu hora, né? Olha aí. Gente, esses negócios aqui, ó. Põe dentro lá pra poder pegar fogo, tá vendo? Olha lá. Olha lá o tanto que já tem lá dentro. Olha lá da fogueira. Certo? Mostrando pra vocês lá. Olha. Os paus são emendados um no outro aqui pra vocês verem. Olha. Eles serram e faz esse trabalho aqui, ó. Olha aí. Emenda um no outro, tá vendo? Olha pra vocês verem. Olha lá. Olha a emenda. Vendo? Olha lá. Olha a altura. Olha a altura desses paus, gente. É muito alto. Olha lá. São eucalipto. Olha lá pra vocês verem a altura. Adelcino, você tá de parabéns. Pontal do Araguaia é um orgulho ter você na prefeitura. Verdade. Um abraço a todo mundo aí no Pontal do Araguaia, né, gente? E um dos melhores prefeitos que o Pontal teve até hoje. Parabéns. Nossa senhora, aqui é bom demais. Olha, um dos melhores prefeitos que teve o Pontal do Araguaia até hoje, Adelcino. Adelcino tem feito essa fogueira, tem feito a festa do Piqui, né, gente? A festa do Piqui foi muito legal, a pescaria também, né? A pescaria no lago lá, nem a Barra do Garça, nem a Aragaça tem um lago igual tem o Pontal do Araguaia. Sobre a administração do prefeito Adelcínio. É, gente, o Adelcínio tá de parabéns. É um orgulho no Pontal. Jamais o Pontal vai ter outro prefeito igual esse, gente. É verdade. Aí. Olha a altura dessa fogueira. Vai ser, gente? Olha lá. Os trabalhadores já estão indo embora, né, gente? Vamos embora agora também, né? Aí. Olha lá. Olha, tem que ter coragem para subir lá em cima, hein? Gente, até o índio tá trabalhando também. Olha lá, ele é mais corajoso que eu, hein? Olha a altura aqui da fogueira, tá fazendo? Olha aí. Olha lá. Gente, ela é amarrada ali, ó. A sustentação tem os paus, vamos mostrar pra vocês. Olha o tratorzão aqui, certo? Gente, aqui, ó. Ela, a fogueira assim, é amarrada dos lados dela lá, ó. O pé dela é concretado, o chão é concretado. E ela é assim, amarrada no cabo de aço aqui, ó. Eu vou mostrar pra vocês aqui. Tem os lados dela todinho. Cada lugar tem um lugar assim, amarrado nos cabos de aço, segurando para não cair, né? Olha pra vocês aí. Aqui, ó. Mostrando pra vocês, ó. O trabalho aqui, ó. Vendo? Olha lá. Aí ela é feita nesse sentido, ó. Tá vendo? Aí, ó. Aí ela é amarrada aqui, ó. E nos guinchos aqui. E segura a estrutura da... A estrutura dela é segurada nessas linhas, gente. Aí. Vendo? Os trabalhadores estão aqui, né? E eles estão indo embora agora. Estão indo embora, né, gente? Aí, ó, todo mundo é convidado a vir aqui no dia. Aí, no dia, com certeza, o prefeito vai comunicar o dia que vai ser o dia da festa, né? Aí todo mundo é convidado, gente, para vir para cá curtir o Pontal do Araguaia. Olha lá. Essa é a fogueira que vai ser, o tamanho dela. Gente, aí nós vamos passar lá no lago do Pontal do Araguaia também, né? Vamos dar uma olhadinha lá no lago também, né? Olha. O Adelcino sempre faz alguma coisa. O lago do Pontal do Araguaia, a gente tem muito peixinho pequeno lá de novo, tá crescendo novo, para fazer a pescaria de novo. Ele sempre faz isso, gente. Esse ano teve a pescaria, muita gente passou lá, até eu fui pescar, gente. Muita gente pegou caranha, muita caranha grande lá, né, gente? E aqui, ó, vai ser outra festa que vai ser daqui uns dias, gente. Aí. Gente, um abraço a todo mundo aí, né? E compartilhe meus vídeos, dá um clique lá no YouTube, ok? Olha lá. É isso aí. Gente, vamos pro próximo vídeo, né? Aí. Aí os trabalhadores já estão indo embora, tem alguns aqui, né? Aí. Aí, que legal. Aí. Aí. É muito legal, né, gente? É isso aí. Olha. Tô falando aqui, o Delcínio é um dos melhores prefeitos que o Pontal teve até hoje, não é verdade, cara?
Eu acho para meu gosto aqui, ó, porque o que o Delcino tem feito, né? Olha, ele fez aquele do lago lá que nem a Barra de Gás, nem o Aragaço tem um lago igual tem esse do Pontal aqui, ó. Ficou show demais, cara. Pra você vir com a família curtir ali, ó. Foi muito legal. E as pescarias que tem ali, os eventos que eles fazem, né? Não é verdade? Foi bom. Bom demais. E agora essa fogueira de novo, essa vai ser maior do que aquela outra, né? Se Deus permitir, sim. Olha, muito legal, cara. É isso aí. Delcino da prefeitura aqui, ele tá de parabéns mesmo. O Pontal tá de outra cara, é verdade. Gente, tá indo embora agora, né, gente? Abraço todo mundo aí, né? E vamos pro próximo vídeo agora, ok? Ah, vamos agora tirar uma foto da armação da fogueira, ok? Abraço todo mundo aí.